Aquilo é uma estátua do Odin. Eles devem adorar muito ele por aqui. Sindri! Olá! Eu fingiria surpresa, mas sabia que vocês vinham. Tenho uma coisa pra você. O que foi, anão? Ai, eu tô feliz que eu voltei pelo menos uma vez antes do Ragnarok. Ah, se essas pedras falassem... Daí elas teriam bocas. Bocas sujas, podres. Eu poderia mexer no seu arco. Você tá precisando de um novo faz tempo. Usar a sensibilidade estrutural... Ai. De alguns materiais, as vibrações sonoras é uma coisa que eu... Penso em fazer já faz um tempinho. Valeu por finalmente tentar? O que vai ser dessa vez? Calma. É melhor ver esse tipo de coisa... em ação. Pronto. Ah, mira naquele portão. Mas antes de soltar, diga... Skialfa. Skialfa. Skialfa! Ah! Não esperava que você fosse acordar metade dos monstros de Itabir. Ah! Como eu ia saber que estavam ali? Outro nefasto à esquerda! Atrás de você! Atrás de você! Tá bom. Certo. O Durlin. Sindri, alguma ideia de onde fica a taverna? Eu tenho cara de quem já esteve em uma taverna imunda. Mas o esgoto onde você abriu um buraco parece promissor. Pra vocês. Deve levar pro outro lado da cidade. E não tem outras portas pra vocês abrirem aqui. Outro poema de Cavazzi. Todos se trancaram mesmo por nossa causa? Ah, sim. O controle do Odin aqui é tão grande que qualquer forasteiro é visto como uma ameaça. Isso é bem a cara do Odin mesmo. Boa sorte. Qualquer forasteiro é visto como uma ameaça. Isso é para proteger os anões? Acho que sim. Mas conhecendo o Odin, deve haver outro motivo.
Bom, todos se esconderam desse lado também. A ocupação de Odin nesse reino foi perigosa. Mas não tem guardas patrulhando. Tá na cara que a gente não é uma ameaça. Esconder pra quê? Se você resiste, eles te fazem de exemplo pra manter o resto na linha. Se autopreservar vale mais do que ter coragem, até pros mais fortes. É o medo que mantém eles vivos. Alfa! Lado direito! A taverna deve ficar por aqui. A gente pode tentar bater em algumas portas e pedir informação? É, vamos só continuar. Nossa, o Sindri não tava brincando mesmo sobre a sensibilidade estrutural. Alfa! Alfa! Pra usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Acho que eu vi uma coisa. Parece promissor, né? Não parece uma casa. Se ele estiver aqui, é melhor eu falar. Você. Bom, a gente não quer intimidar ele. Você é da altura de uma árvore e tem uma cabeça decepada na cintura. Não ofendeu, mas é um bom ponto. Pois bem. Acha que é ele? Olá. Tomem cuidado. Parece que tem intrusos por aí. Ah, estão falando da gente. Ah, bom. Se o plano de vocês é me matar, deixa pelo menos eu terminar essa música. O tom daquele alarme estava perfeito. A gente está procurando um amigo. O nome dele é Durlin. Olha, isso só pode ser mentira. O Durlin não tem nenhum amigo. Mas, se vocês só querem isso,
Saindo por trás, vocês vão ver o gabinete de segurança do outro lado do rio. Só não causem nenhum problema pra gente. E enquanto viaja por esse reino, você pode resolver a confusão que a cabeça fez. Que confusão? Depois, bicho. Desculpa, só mais uma coisa. Se bem que, como o presente é meu, eu não devia me desculpar. Você devia agradecer. Enfim, toma. Se cuide. É linda. Valeu, Sindri. É linda mesmo, né? E é muito útil. Com ela, você consegue tudo que o seu coração quer. Sério? Se o seu coração quer viajar para os lugares que você e o seu pai planejaram, então sim. É uma bússola. Ah, mas é uma bússola linda. Agora sumam daqui. Vamos. Deve ter um barco por aqui. Quando o Sindri falou, eu achei que o Durlin era tipo um líder revolucionário. Parece que ele não veio. Era. É a palavra-chave, meu amigo. Eu vi uma doca lá atrás. Não tem um barco que dê pra usar pra chegar no Durlin? Tem uma construção depois dessas pedras atrás de mim. Vamos nessa direção. Mimi, por que os anões odeiam você? Ah, na baía depois do túnel, eu ajudei a construir algumas extratoras. O que tem elas? Foram um erro meu, de um passado longínquo. Se der tempo, a gente tem que desativá-las. Ia dar uma olhada nas extratoras no lago à direita. Dá pra ver a fumaça delas daqui. Se não quiser explorar agora, parece que o Durlin mora depois do portão aberto à esquerda. Pra onde a gente vai? A gente pode se preparar mais antes de salvar o Tyr. Você que sabe. Mimir, foi você mesmo que mandou fazer as extratoras? O Odin queria controlar os anões e... Bom, eu convenci que dava pra comprar a lealdade deles e não exigir, com um tipo de acordo comercial.
Então vamos até o Durlin? Faz sentido. Depois a gente pode explorar as extratoras. Mimir, quantas histórias você contou sobre o Odin e o Thor e todas as coisas ruins que eles fizeram? Vamos ver quantas a gente lembra. Acho que seria bom refrescar a memória do meu pai. Minha memória não precisa ser refrescada. Eles invadiram o nosso lar. É, mas eu tô falando de histórias. Das outras pessoas que eles prejudicaram. Vamos ver. Agora não. Cara, ouvi falar numa batalha da sua terra, num lugar que chamavam de Portais de Fogo. Portões Quentes. Esteve lá? Não. Se arrepende de algo? Por anos eu me arrependi de não ter morrido lá, mas não mais. O Durlin tá por aí? Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui? Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Estride, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina, em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Jantara e eu. Queríamos saber pra onde é que ela foi, depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Olha, ó. Falhou. A Fei está morta. Os melhores estão. Quem sobreviveu tá pagando o preço. Acho que eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Esperem, antes de irem. Que é? É uma penalidade por violação do Código Sanitário por transporte indevido de cabeça podre. 2 deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Oi? Que parte do... saiam do meu escritório, vocês não entenderam? O nome dela é Jantara? Claro. Obrigado. Eu acho?
Isso não é uma penalidade. Agora não tem inimigos perto. Ele tá segurando na parede! Vamos derrubar! Scalpa! Atrás! Veneno!
Cuidado atrás de você! Atrás de você! Esse é o último! Cara, levanta! Levanta! Veneno na esquerda! Do outro lado, pega ele! Bom, como eu estava dizendo, acho que o Durlin escreveu instruções. O anão nos deu o mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas parece que leva até uma mina além da montanha. Ah! Tyr! No fim, o Durlin ajudou. Nem todo mundo luta com machados e flechas. Hmm?
e Alpha! Acho que essa coisa leva pro topo da montanha. Talvez dê pra ver uma mina lá em cima. Ah, que delícia o passeio de trem enânico. Pegamos o trem para subir a montanha quando quiser. Saudade desse nome. Foi você que disse primeiro. Agora. Durlin! Nem precisou dizer. Tava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Durlin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão do Odin. E o portador da Gyalla Hor. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Parece que a gente chegou. Vamos lá. Por aqui. Eu tô vendo outro trem. Vamos achar um jeito de chegar lá. Olha, talvez achar o Tyr seja a nossa melhor proteção. Eu senti que o Odin não queria mesmo que a gente achasse ele. Quando o Tyr for solto e voltar a ser o deus da guerra, o Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Se essa for a guerra dele, ele vai dar um jeito. Uma bomba? Sim, mas desativada. Devia ser de Bari, o anão, construtor do grandioso Salão Luer. Pra usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Espialpa! E não tá dando certo. Não é melhor a gente voltar? Isso requer mais equipamentos especiais. Nossa, aquilo é um Drek? O que aconteceu aqui? Tome cuidado.
Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Aê, será que... Ai, cuidado! Ugh!
Tem um escudo se você não vai usar. Essa foi difícil. Não baixe a guarda. Podem ter outros aqui. Acha que esse Drek matou o primeiro que a gente viu? Se foi isso, a violência deles matou os dois.